Pede o vaqueirão, Zé. Olha, Nina e sua família. Bom dia. Caralho, que chove. Boa tarde. Bom dia, boa noite, eu não posso viver mais. Vou deixar estragando o homem aí, vocês que tem carro pra ferrar. Vou deixar, vai lá no direct, chama ele que tá toda hora disponível. É o que tá acontecendo bom no momento. Ferra e garante, viu? Se arrancar, pode chamar que ele vai lá de novo. Agora só arranca pra banda errada. Porra, é nóis. Tô indo, gente.